Galera, se liga, hein? Hoje eu tenho um recado para quem está na faculdade e é um jovem com deficiência. André, você já falou disso, são as bolsas de estudo da Associação Somos CE em parceria com o Ministério Público do Trabalho da 2ª Região. Eu sei, mas o prazo não se encerrou, não? Então, essa é a novidade, o prazo foi prorrogado. Agora, os estudantes têm até o dia 18 de julho para se candidatar. Vou relembrar aqui, hein? Para participar, tem que já estar matriculado em um curso de administração ou então na área da tecnologia da informação. Aí, ó, tem que residir na região metropolitana de São Paulo ou então na capital. Bom, os requisitos completos para participar estão no edital, que pode ser lido no site www.somosce.ce.org.br. Lá também está a ficha de inscrição, beleza? Viu? Se você não pode participar desse programa de incentivo, ajude a espalhar a novidade. Compartilhe esse vídeo com geral!